Boa noite. Boa noite, o que que Eu tô aconteceu? vindo de Curitibanos, encontrei aqui no Acesso Curitibanos? Norte. Tem um urso polar aqui pulando nos carros, dá uma olhadinha. Como? Eu tô vindo de Curitibanos, tem um urso polar pulando nos carros aqui no asfalto, no Acesso Norte. É próximo do que ali, senhor? É, próximo aqui aquele motel Scorpio. E que tipo, como assim? Explica melhor a situação. É um urso desses ursos de polar, urso de branco, urso. Não sei se tem circo aqui nessa cidade, de lá, o que que tá acontecendo? Mas ele tá solto? Tá solto, tá com a corda, ele corre na pista, mas fica malhado na cerca de arame. Não parece Daria doença. essa olhadinha? Tranquilo, senhor. É ali na rua do Scorpions. Isso, bem nesse asfalto, no Acesso Norte, antes de chegar em Lages aqui. Só aguardar, vai ser averiguado, tá ok? Tá ok, senhor. Obrigado. Valeu. Um chegado que trabalha em Lages, que a guarnição foi lá ver, a ovelha estava amarrada num canto de cerca e corria um pouco no meio da pista e voltava para a beirada da pista. E o desgraça, Bem pelo dono, bêbado, chapado, não ligou dizendo que era um urso polar.